Eu sou então José Domiciano da Silva, nasci no bairro do Quilombo, em São Bento do Sapucaí, 24 de agosto de 1955, né? E depois eu fui embora para Campos do Jordão e lá permaneço até hoje. Meu pai era um homem de posses e ele se meteu na política e praticamente perdeu tudo, tá? Perdeu propriedade, perdeu armazém, tudo, e nós fomos obrigados a escurecer e não amanhecer mais no Quilombo. Eu recebi uma carta, fui premiado para que eu pudesse já entrar na quinta série. Só que meu pai pegou a carta e rasgou e falou: a partir de amanhã você vai trabalhar também para ajudar a criar os seus irmãos. E aí meu pai trabalhava com a Felícia de jardineiro. Ele era jardineiro da dona Felícia Lerner e falou: olha, chegou umas figuras de São Paulo, descarregaram lá no terreno e precisa de gente. Precisa de gente para empurrar carrinho, para fazer força, para levar até o local, para montar as figuras. E ela está precisando de qualquer um. E você é um dos que vai para lá. E nós fomos. Daí eu trabalhei o dia inteiro empurrando o carrinho e levando as peças. E as peças eram todas de gesso. Levando as peças, tal, não sei o que lá, e colocando no lugar. E tinha um escultor que vinha com ela, chamava-se Alex Lourenço Polari. Não sei se é vivo, não sei se morreu, não sei. E aí esse escultor, ele veio junto com ela para montar as figuras e, né? E ele falou: eu preciso de um ajudante. Daí foi todo mundo embora e ele falou: você não vai não. Eu preciso de um ajudante, mas um ajudante que não seja assim muito caro, mas eu preciso de um ajudante para fazer uma massa, carregar alguma coisa para mim, tal, não sei o que lá. Eu falei: tá bom. Daí ela chegou e falou para mim, dando risada, que sempre assim, a Felícia foi uma pessoa que eu nunca via essa mulher triste assim, sabe? E é uma pessoa muito generosa, muito boazinha. Ela não fazia distinção entre a pessoa dela e a pessoa sua. Depois que nós montamos as peças, tudo em gesso, daí um belo de um dia ele falou: agora nós vamos fazer formas, tirar forma dessas peças, montar uma outra peça e nós vamos fazer num material mais consistente que possa ficar no tempo. E daí ela falou: então vocês vão fazer no cimento e passar o cimento branco por cima, para ela ficar branquinha, faz um acabamento com cimento na base de um por um, tanto é que é forte mesmo, é areia e cimento branco, né? E aí nós começamos. Então as peças que nós fizemos são as peças mais antigas. Quer dizer, fizemos não, nós colocamos ela no lugar, consertamos, tiramos forma de toda ela, montamos novamente uma outra peça e fizemos ela em cimento. Então as peças maiores, mais antigas que tem no museu, passaram pelas minhas mãos. Foi escolhido uma das peças dela para montar para o centenário da cidade, que foi feita lá em Jaguaribe. Daí a peça tinha 70 centímetros e ela falou: eu quero que reproduza isso 7 vezes, 4,90 metros. Daí nós falamos: tá bom, né? E reproduzimos, montamos a peça. Só que a gente estava trabalhando lá na montagem, lá, e o Alex foi embora. A Felícia chegou para mim e falou assim, ela me chamava de Zezinho: Zezinho, você consegue fazer? Eu falei: pode deixar, deixa um ajudante comigo e pode deixar. Mas até dia 29 sai? Eu falei: sai. Ela falou: além do seu ordenado, eu vou pedir também que a prefeitura pague você, então você vai ganhar um bom dinheiro por isso. Eu falei: tá bom. E daí eu montei aquela peça lá praticamente sozinho, porque daí o escultor foi embora. E dali para frente eu fiquei sozinho, você entendeu? Daí eu que cuidava das peças dela, as peças que ela... E ela trabalhava às vezes na garagem do carro, ela falava que era ateliê dela, tinha duas portas, e então as mesas giratórias, tudo, barro, arame, e ela fazia, montava as peças, ela saía passear e fazia os desenhos. Sabe, os desenhos das letras, tudo que ela pegava, e depois ela montava a peça que ela queria, e ela montava geralmente em barro. Daí ela já falava para mim: Zezinho,
você faz para mim agora, você monta ela, tira ela, modela ela para mim no gesso. Então você tira a forma do barro, modela ela, né, tirando forma, daí você faz em gesso. Daí ela ia para São Paulo e eu ficava fazendo, né? Daí ela montava, eu ajudava ela a montar a figura que ela queria, né? Mas poucas peças assim nós montamos juntos, sabe? O resto foi tudo trabalhado assim, eu trabalhava mais na conservação daí das peças que a gente tinha feito, e assim foi. Até que surgiu essa coisa da biblioteca, que eu vi lá que ela trabalhava em Campos do Jordão com uma equipe especializada. Eu falei, quer saber de uma coisa? Eu parei de estudar. Eu trabalhando de escultor, não vou ter futuro nenhum. Eu vou parar de trabalhar com escultura, vou estudar e vou procurar um caminho. Daí cheguei para ela e falei, Dona Felícia, infelizmente eu não vou trabalhar mais para a senhora. Meu pai ficou bravo, tudo. Daí quem assumiu? Meu tio, Zezão. O Zezão fez muita peça para ela, principalmente as peças menores, as últimas que foram feitas em gesso, passou tudo na mão dele, do Zezão, né? Então trabalhou eu, o Zezão, tiveram outras pessoas que trabalharam lá, mas não eram escultores, ajudavam a gente. Mas pessoas assim que não tinham muita firmeza no negócio, que passavam, trabalhavam um tempinho e iam embora, né? A gente que ficou muito tempo mesmo. Daí essas figuras últimas meu tio fez e veio a falecer. E acho que de todo mundo que estava lá, já morreu todo mundo. Só está sobrando eu. E trabalhei, sempre trabalhei com ela. E eu sempre adorava ela, assim. Muito boa. E tanto é que é o seguinte, eu não sei qual que é o credo de vocês, mas eu rezo por ela até hoje, você entendeu? Pelo que ela me fez, e nunca ficou brava, assim, de perder a linha, de coisa. E eu, nossa, adorava ela. Uma vez eu estava fazendo uma pecinha para ela, ela falava, meu menino. Ela esculpiu um menino em barro, desse tamanhozinho. E ela pegou e falou, ah, eu fiz uma escultura ali, você tira a forma para mim e põe ele em gesso. E eu vou para São Paulo, semana que vem eu volto. Falei, tá bom. Daí fui lá com muito cuidado, tirei forma e tal. Montei as formas tudo certinho, enchi de gesso e tal, beleza, e com a mesa giratória e tudo. E eu não sei o que eu fiz, rapaz, tinha a mesa grande e a mesa pequena. Eu mexi meio rápido, a figura foi pro chão. Partiu em mais de 40 pedaços. E eu não tinha mais o modelo que eu tinha tirado, era barro, já tinha desmontado tudo. Eu fechei a porta da garagem, falei, ah, ninguém entra mais aqui. Ninguém entra mais aqui. Mas é porque, não, pega um embornal de vocês aí, não entra mais aqui que eu fiz um negócio aqui que eu não gostaria de ter feito e hoje eu já não vou fazer mais nada. Tô indo, vou embora, vou descansar e pronto, acabou. No outro dia eu cheguei. Cato um pedacinho dali, um pedacinho daqui, vou de novo, montei o menino dela. Ela telefonava de São Paulo e dizia assim, e o meu menino, como é que tá? Tá lindo o seu menino. Mal sabia ela que tava uns 40 cacos lá. Tá? Rapaz, acho que eu demorei uns 4 dias para montar de novo a criança, sabe? Daí montei, retoquei tudo, lixei tudo. Ela nem percebeu nada. Mas eu quebrei a figurinha dela uns 40 pedaços ou mais. E eu tinha um carinho todo especial em construir aquilo lá, você entendeu? Em fazer, em retocar e arrumar. As grandes que nós reproduzimos, que eu reproduzi lá, que eu ajudei a produzir, fazer, torcer os ferros, tudo lá, de boa. Tinha umas grandes que vieram de São Paulo e tiveram umas grandes que nós fizemos aqui. Eu não posso dizer, eu sinto orgulho daquilo que eu fiz, eu sinto, você entendeu? Realmente, eu por dentro eu tenho orgulho de ter participado, de ter feito, que são poucas pessoas, eu acho, que participaram daquilo lá. Eu queria deixar assim, uma mensagem para vocês que são jovens, né? Porque sempre há muitos desafios na vida da gente. Existem surpresas, tristezas, alegrias, né? E a vida é feita assim. Às vezes nós deparamos com situações que nos afligem, faz a gente sentir medo e até mesmo chorar. Mas saiba que a cada momento da vida nossa, de vocês, cada lágrima caída,
cada sorriso dado, está tudo anotado no diário de Deus. Não está acontecendo isso para vocês ou para todo mundo por acaso. E pode ter a certeza que nenhum segundo Deus esqueceu de anotar. Anotou suas lutas, seus choros, seus desabafos, mas com detalhe. Deus não esqueceu nunca de anotar o dia de sua vitória. Não desista, então, de teus projetos e dos seus sonhos, porque antes mesmo deles serem projetados por você, já foi projetado e anotado por Deus. Então, não desista nunca. Deus está contigo. E assim, nós encerramos, então, essa entrevista. Ok?